Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje viemos aqui novamente pra fazer o quê? Abrirmos caixinhas no CSGO.net. Eu acabei de abrir live e acabei de começar a gravar também. Mano, eu abri live fazem 2 minutos e já tem 270 pessoas. O bagulho tá louco, irmão. Salve, Rei do Profit! Salve, salve, salve! E galera, hoje eu vou sortear pra rapaziada várias vezes na conta deles. Eu vou sortear depósitos nas contas deles. Vamos que vamos. Se você assiste aqui no YouTube e não assiste na Twitch, já começa a assistir. twitch.tv/sal. Os bastidores dos vídeos todos são lá. Eu faço live, mano. 3 minutos de live já tem quase 400 pessoas na live. É muita gente. Então isso significa que a live é legal. A live é da hora. Então vem. twitch.tv/sal. Manos, eu estou aqui com $700 e 700 bonus points no CSGO.net. E, manos, o profit dos inscritos tá absurdo aqui no CSGO.net, sério, absurdo. Como o CSGO.net notou que, tipo, mano, os caras estão profitando demais, o meu cupom, infelizmente, ao invés de dar 50%, ele abaixou para 40%. Eu sei que o banner tá errado ali daquele lado, tá errado o banner, mas amanhã eu já vou corrigir esse banner para 40%. Então agora, ao invés de você ganhar 50% de bônus, você passa a ganhar 40%. Porém, não é uma diferença muito significativa, tipo, 10%, ok, tá suave. Então, se você quiser depositar no CSGO.net, utilize o cupom SAULO para ganhar os 40% de bônus. Continua sendo um valor bem significativo. Os 40% é muita coisa. Eu vou compensar vocês essa perca de 10% nos sorteios mensais. Inclusive, o sorteio mensal do mês de março é de simplesmente essa linda M9 Gama Doppler de R$4.000. Para você participar, é só utilizar o cupom SAULO no CSGO.net, mandar print no formulário que tá aí na descrição. Realmente, após a entrada do Probably Fair aqui no CSGO.net, os drops ficaram simplesmente insanos. Então, tipo, tava todo mundo profitando. Ainda continua, todo mundo profitando muito. É, vocês podem ver aí nos profits diários no início dos vídeos. A galera tá profitando absurdos. É verdade. Então vamos aqui, rapaziada. 734 bonus points. A gente consegue abrir algumas caixinhas do Fallenzeira. Vamos lá, 5 do Fallen pra começar. Já estamos com 586 pessoas aí na live. Sejam todos muito bem-vindos. Exclamação sorteio nesse chat maravilhoso pra participar do sorteio, e vamos que vamos. Ó, ganhamos uma Desert Eagle Hand Cannon de $138, já foi top. $220, perfeito, maravilhoso. Vamos, mais 4 do Fallenzer. Mais 4 do Fallenzer. Eu confio, mano, olha a chance de vir a Lore. Mano, impossível vir a Karambit Lore. Cê é louco, 0.009. Tá maluco? Mas pelo menos veio uma kill confirmed e ok. E, manos, a minha caixa aqui no CSGO.net tá insana. A galera tá postando demais aqui. Então, ó, já vamos abrir 10 da minha pra ver o que vai acontecer aqui, mano. Mano, a galera tá profitando demais aqui na minha caixa. Tipo, é um bagulho sinistro mesmo. Eu tô falando, papito. Já veio logo uma Falcon. Uma Falcon Knife Scorched. Safe do safe do safe. Vamos vender tudo que a gente não tem muito interesse nela. Mas vamos abrir mais 10. Vamos abrir mais 10. Vamos que vamos. Tô falando, irmão. Exclamação sorteio, rapaziada, pra participar do sorteio. Porque eu vou depositar na conta do 6 frenético hoje, hein? E grafite! 87? Como assim essa grafite tá valendo 87, irmão? Eu achei que ia valer mais. Achou errado, otário. Foi profit de qualquer forma. Preju agora, né? Preju. Mais um preju, acho que a caixa é pra vocês. Vamos fazer o seguinte, rapaziada. Vamos de knife. Quantas vezes? 5 vezes a knife, irmão. E a gente pega essas facas e joga pro upgrade. EZN, obrigado pelo sub também, irmão. Chu de coração nesse chat maravilhoso. Vamos ver qual faquinha veio. M9 Crimson Web. Ok, ok, ok. 320 ela, 746. Tá, perdemos $60 mais ou menos, mas pelo menos ganhamos todas essas skins. Safe, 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 safe. Essa M9 Crimson Web, eu vou tentar pegar ela. Tá dando indisponível. Van, sério? 163 a gente consegue abrir. Consegue abrir mais uma de faca. Mano, eu preciso muito comprar Neossoro. Quem aí usa Neossoro também? Pô, tá. Nossa, fica um negócio de louco. Comprar já logo uns 30. Falcon Slaughter de
185 profit, ok. Então, no nosso inventário aqui, a gente começou com $700, estamos com 930, tá ok ainda. Manos, todos os aprimoramentos que a gente vai fazer hoje vai ser com uma porcentagem boa de vitória. Não vamos arriscar hoje com a porcentagem pouca, não. Hoje a gente vai só com porcentagemzinha ok. Tipo aqui, ó, 54%. Safe. Transformamos 80 em 110. Ok. Agora a gente pega 110 e joga para uma de 150. Bifo. 120. Vamos tentar jogar ela para 200, foda-se. Vocês estão ligados que nós joga. 45, foi. Foi. Ok. Uhul! 120, jogamos pra 200. Agora a gente pega 200, mano, e joga pra 300. Na verdade, eu tava querendo Case Hardened. Temos uma M9 Case Hardened de 360. Vocês acham que vai, clã? Manos, eu acho que vai, irmão. Eu acho que vai. Eu tô confiando. Fui. Ah, mano. Vocês confiaram. Ai, tá bom. Mano, 38%, eu vou. Ok, pelo menos a gente ganhou a Case Hardened de 185, a gente jogou pra 360. Ok. Agora a gente joga uma de 114 pra uma de 290, mano. Imagina se dá bom, mano. Não. Ah, eu quero várias M9s Case Hardened. Pra quê? Pra que eu quero várias M9s Case Hardened? Pra eu pegar várias pra ver se alguma vem Blue Gem, irmão. Mano, eu vou jogar pra uma Karambit de 454 e é isso aí. Parou, filha da... Se fuder. No final das contas, a minha ganância fez eu sair apenas com uma M9 Case Hardened. Ok, vamos solicitar ela pelo menos. Mas relaxa, galera, eu gastei minha sorte pra vocês. Agora os inscritos vão profitar muito. Mano, vamos torcer pra essa faca pelo menos ter vindo aí com uma quantidade legal de azul, pra gente conseguir pelo menos recuperar um pouco desse prejuízo que tivemos hoje. Porque, ó, não é mar de rosas. Joga safe. Saulinho jogou errado. O problema é dele, né? O problema é do Saulinho. Então, rapaziada, não. Não veio azul. F. Vamos fazer o seguinte, eu vou recusar essa faquinha, vou devolver ela pro site e a gente tenta fazer um aprimoramento. Mas pro vídeo não acabar por aqui, vou depositar na conta de um inscrito agora. E aí, depois que eu voltar da conta do inscrito, eu tento um aprimoramento pra uma skin de uns $500, irmão. Então vamos lá, rapaziada, pro primeiro sorteado da live de hoje, ok? Primeiro sorteado. Draw winners, André Charão! Então vamos lá, rapaziada, vamos depositar aqui na conta do inscrito. Vamos depositar aqui com o cupom Saulo, $50 na conta dele. Lembrando, com o cupom Saulo você ganha bônus no depósito. O bônus passou de 50% para 40%, mas continua sendo um bônus top, hein? Falei pro gringo, pô, sacanagem diminuir, mas ele falou, Saulão, a galera tá profitando demais, a galera tá profitando muito. A gente teve que abaixar. Aí eu entendi o lado do gringo, né? Porque vocês estão profitando, eu tô vendo com meus próprios olhos a galera profitando horrores. Então, concordo aí que a galera tá profitando. Aí, galera, depósito concluído com sucesso. Antes entrava $75 colocando 50. Agora tá entrando 70. E já vamos direto ao ponto aqui, irmão. O bom é que a gente continua conseguindo abrir 4 caixas, né? Antes a gente conseguia só abrir 4, mas então foi. 4 caixas do Saulinho. Vem profit na conta do como que é o nome? Charão, Charones. Aí. Fala dele, é profit certeza, irmão. $86 a gente depositou 50. É isso, profit na conta do inscrito. Primeiro profit já veio como bem estourado, tá maluco? Safe do safe. Quem quiser entrar no csgo.net, CSGO.net. O Charones tá como? Charones tá feliz. Charones tá feliz. Acabou de mandar mensagem aqui pra mim. Tô muito feliz, Saulinho. É isso aí, tem que ficar feliz mesmo. Profitão que você teve agora, irmão. Aqui mais uma tape. Agora não deu muito bom, mas o bom tá aqui no inventário, né, irmão? Vamos solicitar a M4 dele. Não tem essa Hellfire? Sem problemas. A gente consegue pegar essa USP linda, maravilhosa pra você, irmão. Essa USP de $20. Provavelmente ela vai vir aí Factory New. Vai ficar, ó,
Top demais. Vamos pegar a AK? A AK não tem? Não tem problema. Vamos pegar a SM4 Neonor. Do mesmo preço, show de bola. Vamos pegar essa AK? Ah, não tem AK? Sem problema, a gente consegue pegar uma mais top ainda. Uma AK Asimov. Insana. E agora com esses 11 dólares, tomara que não tenha. Não tem. Ufa, ainda bem que não tem. Porque agora a gente tenta pegar uma AWP. Ih, não tem nenhuma AWP aqui nas opções. Ah, mas a gente pegou uma USP. A gente consegue pegar agora uma Glock pra ele. Uma Glockzinha safe. Então conseguimos pegar uma USP. Perfeito. E todo mundo tem que usar USP. USP é padrão. Na verdade tem a P2000, né? Mas ninguém usa P2000. Ninguém, todo mundo usa USP. É, realmente. É M4A4, top. Pegamos uma AK e pegamos uma Glock. Vamos fazer o... Ah, ele usa P2000. Então, ó, já vamos fazer o seguinte. Vamos vender a P2000 dele por R$1. Que agora ele vai usar USP. Tô brincando, tá maluco? Mas o cara me mata. O cara me mata. Vamos fazer aqui, ó, o cálculo de quanto que a gente depositou. R$100. Quanto que a gente depositou? Não, quanto que a gente lucrou. 100 mais 90 mais 217 mais 57. Então, 464, 464. Retiramos 79 dólares e depositamos 50. Tivemos um profit de 29 dólares aqui na conta do inscrito, depositando, é claro, com o cupom Saulo. Então é isso, clã. Vamos pro segundo sorteado. Mas antes, pra gente finalizar esse vídeo, no próximo vídeo talvez seja eu depositando na conta dos outros inscritos, vamos fazer o que eu prometi. Ai, tô com medo agora. Mano, eu tava precisando de um M4A4. Papo 10. Essas imóveis aqui tá me tentando a pegar ela, viu? Ah, mano, eu vou. Fui. É isso. Agora eu tenho M4. Agora eu tenho M4A4. Mabido, dá. Zicou a M4A4. Mano, eu vou guardar. Eu vou esperar. Eu não vou trocar ela por nada. Eu vou deixar ela guardadinha aqui e depois eu vou tentar pegar ela. Nesse preço que ela tá, 481 dólares, provavelmente ela vai vir Stat Track Field Tested. E se a gente for ver na Steam, 3 mil reais, mano. A gente tem um M4 de 3 mil reais. E se vier com float bom, mano, é louco, tem um overpay frenético. Então temos um M4 de 3 mil reais aqui em mãos. A gente só precisa esperar entrar o M4 Stat Track Field Tested. Então daqui a pouco eles devem inserir ela no site e a gente pega. Safe. Então vamos deixar ela guardadinha aqui. Então é isso, mens. Esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu viro nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens.